Modo veterano, tá? É muito difícil. Gente, pega a pipoca, vem com a gente que o jogo é eficiente. E aí, LK, como é que você tá? Beijo dentro pra você, mano. Shadow 1 pro encarregado da Gold Eagle, a gente tá perdendo tempo. Você tem notícia do alvo? Entendido, Graves. Espera. Boswell, a gente tem confirmação? Watcher 1 pra Bravo 07. Onde você tá agora? Tô quase lá. Mano, o gráfico desse jogo tá bonito. Não tá no papel, olha isso aqui. Mano. Tem um helicóptero. Gráficos, qualidade. Tá no Ultra? Ué, eu tinha deixado no Ultra ontem e não tava lagando. Mano, eu vou continuar. Eu vou deixar no Ultra ainda. Tá? É o General Gorbrani. Bem na hora. Agora vai lá pra cima e descobre o que ele tá fazendo no meio do nada. Aqui, mano. Parece que eu tô num canon de verdade. Olha que bonito isso aqui, mano. Olha isso aqui. Não me ouve, tá muito alto o som. Sério mesmo? Vocês estão brincando. E agora, melhorou? Vamos ver. Melhorou, melhorou? Pior que não, peraí. Deixa eu baixar um pouquinho então, acho que eu aumentei muito o som do jogo. Um pouco só. Vamos ver. E agora? É porque eu quero que vocês escutem o enredo das histórias, mano. Ghost, avisa quando tiver visual do alvo. Tá top? Tá melhor? Realmente ou não? Vou ficar chateado com vocês, hein? Tenho visual. O que você tá vendo? Vamos ver, vamos dar uma olhada. Pessoal armado. Blindagem e equipamentos. Tudo russo. Que porra que os russos estão fazendo com o Gorbrani? Fornecendo pro Ira armas ilegais. Você ouviu isso, Shadow 1? Positivo. Só quando eu falo que tá baixo, se eu falar assim no ouvidinho de vocês fica melhor? A gente tem que identificar o Gorbrani antes de atacar, pessoal. Ghost, você consegue ver o general? Tem um com escolta armada. Os russos estão bem felizes de ver ele. É a última vez que eles vão ver. Tá bom ou não? Melhorou? Peraí, deixa eu abaixar mais um pouquinho aqui. Pra gente não perder o feeling, tá? Agora quero prestar atenção no jogo. Ah, tá. Pronto, vambora. Tô vendo o General Gorbrani. Ok, todas as estações, alvo confirmado. Shadow 1, o lançamento tá liberado. Entendido, encarregado. Ghost, você tá muito perto da área. Esse lugar vai pelos ares. Ok, aprovado. Pode mandar. Todas as estações, Shadow 1 aqui. Tá tudo certo com o míssil. Aguardem o lançamento. Confirmando, alvo marcado. 2, 1... Agora! Míssil lançado! Isso aqui é muito foda! Olha isso, cara! Tem que guiar ele manualmente agora. Míssel indo pelo Nordeste a 065 graus a Mach 3. 500 metros de altitude. Eu já tô controlando, já sou eu já. Salve, gamer Pedro! Você tá indo. Peraí que eu tô controlando o míssel. Ok, se prepara agora. 5 segundos. Impacto em 3, 2, 1. Até travou! Pariu. Confirmado. Alvo destruído. Modern Warfare 2. Guerra Moderna. Vários meses depois. Entra. Laswell. General Shepard. Ah, eu te conheço. Estamos em guerra. Você seria o primeiro a saber. É claro que eu seria. Me conta. Tem uma pista sobre o braço direito do Gorbrani. Hassan Ziani. Major da Cudes. Ele tomou as rédeas pelo Ira.
fornecendo terroristas. Grana, armas, dados. É, ele é ambicioso. Ele é perigoso, senhor. Ele quer retaliação pelo ataque ao Gorbrani. Ele vai revidar. Não dá pra pegar ele no Irã. Ele não tá no Irã, senhor. Agora ele tá em Almazara. Que porra ele tá fazendo em Almazara? Só tem um jeito de descobrir. Atrás dele, então. Quando? Agora, filho. Que horas são agora? Vambora! Quero dar tiro, quem vai mandar? Tá. A decolagem em seu. Certo. Os fuzileiros estão embarcando. Vocês agora, Juju. Tirando o time dessa vez. O sargento? Tom Tectat. A gente vai quebrar tudo, né, tenente? Vamos lá, senhor. Puta merda. Ghost, tá ouvindo? São Ghost. Sim, senhor. Algum problema? Nenhum, sim. Desligo. A Força Aérea identificou hostis na fronteira de Almazara. A inteligência confirmou uma concentração de soldados da AQ no vale. Devem estar protegendo algo. Indicaram soldados protegendo três estruturas. O Major Hassan deve estar em uma delas. O Ghost e o Soap vão liderar uma operação para matar ou capturar o Hassan hoje à noite. Um helicóptero vai levar duas equipes para locais diferentes perto da área Alpha. A equipe Bravo vai vasculhar e limpar as casas 1 e 2 e a Alpha, a casa 3. As execuções estão liberadas. Mas eu quero o Hassan vivo para ser interrogado. Tá. Não se esqueçam, a AQ depende do Hassan. Se ele estiver lá, vão morrer por ele. Boa sorte. A equipe Bravo desce aqui. Alfa, segue a bordo para descer mais adiante. As duas se encontram no meio. Lembre, a gente quer o Hassan vivo, mas é capturar ou matar. Vamos lá, Sob. A gente quer ele vivo, mas se morrer... Morreu. Razor, um bravo mobilizado, indo para a terra. Olha isso, olha essa belezinha. Tá de noite, visão noturna. Mano, tá muito real isso, cara. Sério? É, se for morto, tudo bem, né? Dá pra matar. Quer dizer, não sei, melhor vamos entregar vindo. Estações, né? Razor, um cercado, estão atacando a gente. Tá vindo, sinalizador. Nossa, os caras lá na frente e eu mostrando aqui. Alfa, qual a situação? Gente. Alfa, tô copiando? Bravo! Não, não dá pra avançar, tem muitos perigos. Ah, oh, merda! Eles estão atirando na Alpha, gente! A gente tá indo pra casa 1, segurem firme. Ghost, a gente tem que assegurar o local da queda agora. Primeiro a gente procura o Hassan. Isso já vai ajudar, Alpha. Cara... Depois o local da queda. Entendido? Entendido. O Ghost, ele é muito, tipo assim, foco na missão, tá ligado? Ele é muito focado. Vocês vão ver que ele é muito focado. Ele não é o cara, tipo assim, vamos lá safar nosso amigo. Morreu, morreu, filho. Ele não tá nem aí. Avancia o Ghost vai pra cima. Ah, tem gente nessa casa aqui, né? Tem cara aqui, Ghost. Ghost, abre a porta. Eu tô mirado. 3, 2, vai. Peguei dois, peguei dois. Peguei terceiro. Limpo, limpo, limpo. Vambora. Térreo limpo. Negativo pro Hassan. Errei. Contato, casa 2. Peraí, deixa eu recarregar. Mano, modo veterano, eu não posso deixar os caras peidar em mim, cara. Derrubei. Derrubei outro. É um gás ali? Ah, mas não aconteceu nada. Dá pra avançar, será? Cadê o cara? Tem tiro ainda, né? Tem tiro ainda, né?
tem. Olha lá, lá, lá. Ele, eu vi a cabecinha lá, ó. Equipe Bravo, pra segunda casa. Todas as estações! Estão mandando foguetes pra casa 2 no local da queda, nossa. Primeiro andar! Calma, estamos indo pra casa 2, aguentem firme. Peguei o cara em cima. Matei, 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 matei. Vindo pra dentro. Vamos buscar, vamos buscar. Visão noturna aqui? Ah, tá. Eita, caralho. Ó, o Ghost. Eita, pô, fala dele. Bom, não tem ninguém aqui fora. Cadê? Ó, o cara tá aqui. Tô contigo, vambora, tô junto, tô falando. Mano, é muita gente, muito tiro, velho, muito barulho. Merda, me acertaram! Limpo, limpo, limpo! Ah, mano, não tem como não, muito bom, velho. Ó, oh, notebook. Que marca que é esse notebook aqui? Vamos ver. RX, ó. Tem ray tracing. I9. Ó, oh, é um I9. Notebook bom, hein? M416. Water. Acho que é água, né? Faz sentido. Mais uma garrafa de water. Mano, será que eu troco a arma? Deixa eu ver. Será que tem mira de luz? Tem! Vamos com essa aqui então, né? Ah, merda! Tem um no corredor! Oxi! Ghost! O lançador já era! Copiado! Bom trabalho! Opa, macaco com mira, com coisa! Não tô nem vendo se tem alguém ali, não. Vou checar o quarto. Moça, você tá nervosa. Eu achei que ela não ia me matar, cara. Mano, que quinguinha. Nossa, ela muito. Ele atirou muito, cara. Ghost, tem que pagar por século contra nós. Ghost, casa 2 assegurada. Amassada, tá? Amassada. Tem um vídeo do Hassan aqui. Cadê o vídeo o dele? O Hassan é o herói dele. Ah. Eles vão precisar de um novo herói. A gente vai fazer justiça com as próprias mãos, na hora e no lugar que a gente quiser. Se precisar, a gente vai retalhar. Pra nós, os seus soldados e generais são os responsáveis diretos pela morte do general Corprani. O general foi executado pelo Ocidente. Ixi. Os culpados pela execução do general Corprani têm que ser sentenciados à pena de morte. Casa tá limpa, hora de... E o mundo precisa testemunhar o fim desses criminosos. Eles precisam ser mortos em praça pública para que... McTavish, estamos indo para o local da queda. Possa ver isso! O Ocidente vai pagar por todas as suas agressões contra a minha nação! E os nossos líderes! É para eu ver esse eles vídeo? São covardes que não seguem regras! Tá dentro, para ir para o local da queda. Ah, foi mal, foi mal, foi mal. Tava aqui vendo o vídeo. Você tá bem, cara? Sim, a blindagem segurou. Eram eles que estavam atirando em Alpha. Sim. Agora já dá para ir para o local da queda. Equipe Bravo, se juntem lá fora. Mano, eu só Ghost, sei que vai... Soube aqui. Ah, aqui tá bem equipada. Soube. Tamo indo pro local da queda ajudar os feridos. O resto fica aqui e cobre a gente. Copiado. Alfa 02, Bravo 07. Casa 2 assegurada. Tamo indo até vocês. Alfa aqui, copiado. Fica de olho. A AQ tá esperando a gente. Aliado.
Porra, bom ver vocês. Tem 5 mortos e 1 ferido. Só sobrou eu aqui. E eu tô com pouca bala. Me ajuda com ele. Oh, tem cara lá no mato. Não vai dar. Eles estão aqui. Tem cara lá no mato, pô. Mano, chega que esses caras vão avançar. Os caras vão muito avançar. Mano, não é possível. Os caras estão ali no mato mirando. Quer ver só? Vou dar um tiro, ó. Ó. Movimentação. Olha lá, olha lá, olha lá. Falei. Já tava certo, tenente. Peguei um. Peguei dois. Peguei três. Tô buscando aqui os caras. Peguei quatro. Tem que cobrir aqui desse lado. Aqui! O cara caiu na minha mina! Acabou? Já foi? Ah, oh, fala dele! Vambora! Tem mais deles na área! Tem mais, tem 76, mais, tem mais chegando. Atenção aqui. Quero suporte aéreo naquelas árvores. Eu tenho okay, mais mina, entendido. Não? Entendido. Se preparem. Ainda não acabou. 07, suporte aéreo em 3 minutos. Entendido. Vai chegar ainda o suporte aéreo. O suporte aéreo tá chegando. É. Mano, eu vou ficar... Tem fumaça nas árvores. Sem visual. É, não dá pra ver nada. Bom, verdade. Cuidado! Se protejam! Estão mandando granadas! Tomei, tomei, tomei! Cuidado, vocês! Veio! Mano, não tem como. Eu tô no modo veterano. É tipo, 2 tiros, 2 mortes. Tem fumaça nas árvores. Ó, já vou ficar marcando que vai vir de lá, né? É, não dá pra ver nada. Cuidado! Se protejam! Estão mandando granadas! Peguei um. Peguei dois. Agora não. Peguei. Eles acertaram! 2, 3! Ele tá morto! Continua! Nossa, eu quase fiz uma merda! Matem eles! Vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui! Caraca! Tá bem, é isso? Mano, eu tô me sentindo muito na guerra. Eu sou muito bom, velho. Se eu tivesse na guerra, eu só teria morrido uma vez, pô. Ok, a caminho. Ghost, a gente devia voltar pra aquela casa. Negativo. A gente termina aqui e avança. Se o Hassan estiver aqui, ele tá mais pra frente. 76, manda suporte aéreo pra gente. Ok, entendido. Encarregado, Kilo 01 aqui. Estou a 1 minuto. Kilo 01, fogo liberado em qualquer coisa na nossa frente. Mesmo que seja arriscado. Entendido. Merda, o que, que é isso? Eita, caralho. Tenente, tem blindado chegando. Os caras estão de em pé. Minutos. Economizem munição, deixa eles chegarem. Lá vem eles. Esperem pra atacar. Os caras estão de blindar e tudo, rapaz. Peguem eles! Bravo! Kilo 01 atacando! Perigo perto! Derrubei, derrubei uma galera, derrubei uma galera! Caraca! Cara, tá muito alto! Tá maluco? Kilo 01! Acertou! Acertou! Acabou? Tudo limpo! Kilo 01, não tô vendo mais movimento na área. Obrigado. Meu! 76, Kilo 01 voltando pro padrão de espera. 76, manda um pássaro pras vítimas. Copiado. Se reorganizem. O alvo ainda é o Hassan.
Sim. Vamos pegar esse imbecil. Alfa, vem com a gente. Entendido, tenente. Vamos andando. Mano, essa parada aqui... Eu vou tirar essa merda aqui, porque... A gente aqueles tá idiotas usaram a gente de isca, né? Se eles aparecer inimigo, eu boto. Tenho certeza bem, que vai... Graças ao Hassan. Os botes vão identificar a gente, tipo... Certo, ah! A gente tá com visão noturna. Você acha porque que fica Hassan ligado à luz, tá ligado? A queda abriu caminho pra eles. Vamos ver se olha o fogo pegando. Olha o tiro voando. Os pilotos ainda estão na área. Deixa eles entrar. Vamos avançar. Eu tô... Tem o visual na casa 3. É o nosso... Peraí, chat, deixa eu fazer o seguinte. Deixa eu colocar uma toalha aqui na porta pra escurecer tudo, porque... Tá tudo muito claro e tá bugando a minha visão. Ai, minhas pernas. Peraí. 2 segundos, pode contar. 1. Bora. O Hassan pode estar dentro. Os caras estão lá na frente, mano. Os caras estão lá na frente, tá doente? Ah, qual é, sabe? Ui! Ah lá! Homem ferido! Sniper da AK no terraço! Se abaixem! Sniper derrubado. Peguei um. Quem levou tiro? O 7-3 caiu. Tem mais snipers no terraço. Derruba eles. Peguei. Como é que eles estão vendo a gente? Ah, aqui tem visão noturna. Ah, mas... Esse é alvo fácil. McTavish, muda de lugar. Caraca! Mano! Franco, atiradores estão disparando na sua última localização conhecida, mas eu mudei de lugar! Como é que eles estão vendo a gente? Ah, aqui tem visão noturna. A gente é alvo fácil aqui. Soap, atira de uma vez. Atira de uma vez, é. Você vai estar fazendo o quê aí? Soap, segue na cobertura. A gente vai avançar. Ficaram trincheirados. Eles estão protegendo coisa grande aqui. Eles vão acabar com a gente aqui! A gente não vai conseguir passar sem suporte aéreo! Mano, é muito tiro, cara! Fogo naquele prédio agora! Ghost, a gente não sabe se o Hassan tá lá! A gente não tem escolha! 7-6, acerta o prédio, mas não destrói ele! Tiro 01, atenção! Volta esse prédio na nossa frente! Ai! Não... Passa, passa, passa! 7-6, a caminho! Qual é, cara? Mano, a casa destruiu os inimigos quando... Ah, aí é foda! Eles! Como é que eles estão vendo a gente? Ah, aqui tem visão noturna. A gente é alvo fácil aqui. Peguei outro. Boa, Soap. Segue na cobertura. A gente vai avançar. Ah, aqui tá entrincheirado. Eles estão protegendo coisa grande aqui. Eles vão acabar com a gente aqui. A gente não vai conseguir passar pelo suporte aéreo. 76, manda fogo naquele prédio agora. Ghost, a gente não sabe se o Hassan tá lá! A gente não tem escolha! Meu Deus, gente! Acerta o prédio, mas não destrói ele! Kilo 01, atenção! O alvo é esse prédio na nossa frente! Ataque, mas não destruam ele! Eu tô vendo nada! T6 copiado! A caminho! Vão pra aquele muro! Se mexa! Caraca, o helicóptero arregaçando! Hihihihi! Olha isso, mano! Que foda! Ainda bem que existe suporte aéreo! Né? Só espero que o Hassan esteja inteiro. Pedaços de missão. Ia ser mais fácil de achar. Mano, equipe, eu tô bravo, muito me sentindo na guerra, gente. Eu quero esse prédio dominado. Vai na frente, sargento. Vamos achar o Hassan, vivo ou morto. Vambora. Ó, tem um galpãozão ali, hein. Sete um, indo pra dentro. Atrás! Matei. Fizer alguma coisa? Chega aos corpos. Temos que identificar o Hassan. Mano, certeza vai ter alguém marcando aqui, mano. Tô falando pra vocês.
Isso já era. Alguém tá vendo o Hassan? Avançando, Tegio. Negativo pro Hassan. Negativo. Nada do AAV ainda. Atirador de elite, Chico. Cabrão? Que passa, manito? Cadê? Mais nada aqui. Isso aqui morreu com a luz ligada, pô. Nossa senhora. Lugar pequeno. É pra cá, pra cá? Acho que é aqui. Não é ele, continua. Tá, ah, eu vim de lá e também. Avançando no térreo. Opa, ah. Eu ia dar bala, hein? Eu ia dar bala, hein? Indo pro primeiro andar. Avançando, primeiro andar. É o último Call of Duty, Salles, que saiu agora. Tá, eu já matei o cara, mas tudo bem, senhor Ghost. Se precisar, a gente vai retalhar. Tô acompanhando. Achei dois. Ha! Valeu, valeu, valeu. Treinei pra isso, tá, meu querido? Peraí, deixa eu desligar esse notebook aqui, que senão já viu, né? Porra, em todo lugar. É em todo lugar, menos aqui. Muito, mano, deixa eu aumentar só minha sense, chat. Deixa eu só aumentar minha sense, que tá foda. Tá complicado. Tá complicado esse detalhe aqui, cara. Tá um pouquinho complicado. Teclado e mouse, sensibilidade. 8. Cara, acho que um 16 aqui. O drobo. Acho que o drobo tá bom. A Natália agora ganhou um cachorro, ô Salles. A minha sogra pegou um cachorro. Eita, eita! O Lu também não. Um Viasa. Mas ela adotou. Achei dois. Valeu, valeu, valeu. Você já sabe que eu sou bom. Obrigado. O Hassan tá em todo lugar. É em todo lugar, menos aqui. Pessoal, eles estão em todos os cantos. Mano, o cara é muito rato. E tipo, se... Mano! Olha isso aqui. Interessante isso aqui. Mano, os cara é muito rato. Pensa na vida real isso aqui, chat. Tipo assim, olha onde o cara tava, mano. Oxe, que isso? Parece som de ativação de granada, tá ligado? Mano, certeza que vai ter cara aqui. Peguei um! Ele tava aqui. Esse é um centro de operações. Vai procurar, Soap. Ainda, limpamos tudo, pô. Vai procurar o quê, cara? Mas o cara, olha, não tá aqui. Vê o que você acha por aí. Ah, tem uma pistola aqui no chão. Um Kastov. Kastov é sacanagem, né? Kalashnikov isso aqui. X3 alto. Procura sinais do Hassan. Olha essa pistola. Mano, imagina essa pistolinha aqui. Essa pistolinha eu já sei que vai ser OP, tá? Vamos ver, olha, vamos ver. O uniforme do Hassan. Então ele tava aqui. A gente perdeu ele quando foi pro helicóptero. Tá dizendo que a gente não devia ter ajudado? Escolhas têm consequências. Todos os bravos, tem movimento aqui. Vamos indo. Mano, o Ghost ele é muito insano. Tem gente vindo? Fora. Se o Hassan não tá aqui, o que é que eles ainda estão protegendo? Vamos descobrir. Pra cá, pra cá, pra cá. Cadê? Informação. Olha lá o galpão que eu falei. Ah! O portão tá aberto. Ouve barulho lá dentro. Copiado. Vamos entrar. Vai dar merda. Ai! Tá porra! Voltar! Ah.
Cheguei, não! Oxi, tomei da onde? Mano, eu vou ter que diminuir a sensibilidade de novo. Ficou muito alto, acho que 14 vai ficar bom. Vamos ver. Se for, dá trabalho, hein? Volta! E Juggernaut? Mano, deixa eu aumentar meu forte, tá baixo. Pera aí, chat. Pera aí. Gráficos, qualidade, câmera. Ah, não, tá no máximo. Eita, sobrou um. Olha esse ataque aqui, ó, mascar. Acabou? Tudo limpo. Vasculha. Vamos ver o que eles estão escondendo. Deixa eu ver aqui em cima. Esse depósito é novidade pra gente. Ah, o vídeo dele fica reproduzindo. Os caras são muito fã dele, mano. Ó. Caralho, os caras vão atacar São Paulo, mano. Olha no container. Olha, Santos aqui, São Paulo, Curitiba, do lado. Que isso? Ih, queimou o HD. Olha! Que placa de vídeo é essa aqui? Dentro do container, vê se tá trancado. Ah, container, vamos lá. Foco no objetivo. Não, eu tava ali olhando a RTX 4090. Que porra é essa? Tá tudo em inglês. Tá em inglês, já sei. Filhos da puta. Tem americano no pior, hein? Mísseis balísticos. É um lançador móvel. 1000 quilômetros de alcance. No mínimo. Como é que o Irã conseguiu isso? 7-6, coloca Laswell na linha. Copiado, peraí. Bravo 7-6 pra Watcher 1, tá na Laswell. Escuta. Aqui é Watcher 1, pode mulher. Falar. Laswell, é o Ghost, tem coisa grande aqui. Me diz que é o Hassan. Ghost. Olha lá. Olha isso aqui. Tem americano na jogada. Negativo. A gente achou armamento. O Hassan tem mísseis. E são americanos. 07, encarregado da Golden Eagle. Repete, por favor. Repito. O Hassan tem mísseis americanos. Mano, eu estou me sentindo jogando uma série. Tá olha legal, isso. Saiu todos da sala. Eu mandei todos saírem da sala agora. Oxi, que foda! O Irã em posse de mísseis americanos. Mísseis americanos nas mãos da Aki. E o Hassan tá movendo os nossos mísseis como se aqui fosse a casa da mãe Joana e a gente não sabia. Isso dá negação plausível pro Irã. Negação uma ova. O Irã tá no meio disso. Eu quero saber quantos são e onde é que estão pretendendo usar eles. Se o Hassan tá movendo mísseis, alguém tá ajudando ele. Bom, então eu aconselho que você descubra quem é. Deixa o meu time 2 horas com os mísseis, que eu descubro quem já teve contato com eles. Negativo. Eu quero eles destruídos. General, tem inteligência quente lá. Nossa inteligência já falhou, Laswell. Eu não vou falhar na tática também. Vai ter 500 inimigos naquele lugar quando amanhecer. A gente tem que agir rapidamente. Chefe da Gold Eagle pra Ghost. Pega o seu time e resolve isso. Eu quero os mísseis destruídos agora. Entendido, Gold Eagle. Ele vai Amsterdã. Trair em geral. Que porra que Amsterdã tem a ver com isso? É um centro de tráfico. Portos e canais sem segurança. O Irã tem aliados. Não, e nós também. Quem? O capitão. Ele tá na cola da Aki no país agora mesmo. Essa é a primeira boa notícia que eu ouvi o dia todo. F-
Falo com ele, resolvo isso eu mesma, senhor. Kate Laswell de volta na luta. Eu quero isso resolvido. Porque ele já sem tá erros. De destruir é assim que eu gosto. Kate, eu quero o Hassan morto e enterrado. Até lá, nenhuma palavra. É claro, sim. A Laswell... As Laswell já pegou no ar, já, hein? Vai chegar quando? Em menos de uma hora. Onde você tá agora? Canais. Numa ponte de olho num barco da AQ. Tem um container de mísseis nele? Negativo. Nem assim, não. Só espero que ele leve até o que tenha, então. Aviso você. Yes. Tá pronto. Pronto, capitão. Bora de ir, então. Parte é a mesma história, sabe? Tá, Laswell, a gente está em posição. Copiado, John. O que tem aí? Estou vendo a AQ carregando uma barca. Nossa, ela é o alvo. É muita gente. Subam e descubram quem está por trás. Copiado. Tem sentinelas no perímetro. É, tem gente da AQ por todo lado. Vocês vão ter que lidar com eles para chegar na barca. Ao trabalho agora. Desligo. Gente, então tá, vamos se separar. Tá foda, tá. Eu vou aparecendo por fora. No filme, vocês não e você estão liga ligado, com as barcas. Tá todo mundo em crédulo aqui. Pelo amor de Deus. Encontro você na barca. Tá. Pode deixar. Olha lá, olha lá. Olha lá, olha lá. Mano, eu tô jogando uma série, rapaziada. Eu tô jogando uma série. Eu já tô controlando. Eu já tô controlando. Eu tô nadando agora. Eu tô nadando, família. Brota. Mais um no primeiro pier. Começa com ele. Peguei. Tá com arma? Peguei a arma dele? Não peguei não, né? Aqui, tá aqui, tá aqui. Peguei. Usa com cuidado. Subi na doca. Não fica aí por muito tempo. Ah, o esquema é eu jogar tipo Pyke mesmo, tipo LOL. Tô no LOLzinho, voltar, hein? Tem uma barca vindo? Eles têm um bote patrulhando a área. Tem um maluco ali. Aí, que é. Menos um. Continua assim. Boa. Vamos tentar pegar aqui. Matei o cara, tentar pegar a faca de volta. Será que dá? Ai, deve dar, deve dar, deve dar. Vem cá. Mano, eu não vou atirar ainda. São dois caras. Porra. Eles te viram. Mano, eu não vou atirar ainda. Peraí, peraí, que eu acho que tá sem zoom. Tá sem zoom minha câmera, hein? É, tá sem zoom. Agora que eu... Chat, como que vocês não perceberam essa diferença? Marcelo, ativa o zoom aí da câmera, bicho. Não, não, não. Tu aumentou o desfoque, Marcelo. Ativa, melhora o zoom aí. Deixa um pouquinho menos. Tá muito forte, muito forte. Menos... Joga pra direita agora. Pra esquerda. Volta pro centro. Aí, perfeito, pô. Perfeito, Marcelão. Obrigado, viu, mano? Tamo junto aí, Marcelo. Valeu. Não, não. Que isso, pô. Trabalha muito bem. Você é foda, você é foda.
Depois a gente vê aquele chopezinho lá pra tu, pô. Marcelo brabo, viu, chat? Aqui é morto. Tem mais de onde eles vieram. Water 1 pra Bravo. Como estão indo? Estamos quase na barca. E botando a Alcatala pra nadar. Vão mais rápido que puderem. A gente não tem muito tempo, John. Os caras pararam? Os caras pararam, quase me viram. Peguei geral já, hein? Que merda! Caraca, mano, olha isso! Eles vieram. Water 1 pra Bravo. Como estão indo? Estamos quase na barca. E botando a Alcatala pra nadar. Vão mais rápido que puderem. A gente não tem muito tempo, John. Não, detalhe, esse cara tá nadando com a... Que merda. Inimigo morto. Boa, Cass. Menos um. Continua. Você não tem arma grande não, pô? Opa! Opa! Lógico que tem. Ó, pra lá que eu tenho que ir. Ainda! Mano, essa ult do pai que é a mais brava que tá tendo, tá? Esses barquinhos aqui é Veneza, esse lugar que eu tô? Onde que é, mano? Chora! Derrubei um. Muito bom, cara. Não deu nada. Nossa, pra lá já tem que ir, tá cheio de cara Cass, ainda, mano. Cass, você tá bem aí? Cass, atenção no bote de patrulha. Lida com ele se der. Outro bote de patrulha? Inimigo morto. Continua. Os dois lá do barco. Nossa! É Amsterdã. Ah, tô em Amsterdã. Continua. Puta merda, os caras me viram. Parece que te perderam, Cass. Não baixa sua guarda. E os dois? Cass, eu tô quase na barca. Vem pra cá.
Tô chegando. Leo. Tô indo até você, sargento. Aqui. Vamos pra barca de uma vez. Chegamos. Fala dele. Caraca, botão trancado. Parece barco de aqueles barcos de lixo, a gente tá subindo. Copiado. Me mantenha informado. Ok. Câmbio. Escuta. Que da hora, eles checando os vidrinhos. É o que parece. Tá pronto? Pô, vamos lá. Ixi, pegar aqui a 12, né? Tô sem bala na outra arma, né? Foda-se, meu parceiro, né? Olha isso. Las Almas. Salve, cartel mexicano. Bárbara Toco, seja bem-vinda. Laswell, um cartel tá transportando pro Irã. Me dá um nome, John. Las Almas. Mano, tem cara aqui atrás. Tá sendo trabalhando. Tá com uma varagem aqui? Peraí. Tem cara aqui. Eita. Vai morrer, vai fugir ninguém não. Vambora. Os caras é pica, né? Vão só com a cara e a coragem para a missão sem armamento nenhum, usando armamento inimigo. É, você viu? Mais cartel. Ah, não, velho. Qual é, cara? Assim não dá, pô. Tem mais? Mano, eu vou tentar varrer. Tem cara aqui? Ó, tem um. Olha lá, sabia. Esse celular aí, pai? Hã? Tocando. É um celular. Ah, era mesmo. E aí, Bárbara, seja bem-vinda. Como é que você tá? Só na boa? Esse nome não me é estranho. Lá entrega. O cartel vai se encontrar com a aqui. Laswell. No Café Gracht. Algo vai acontecer lá. Quando? Em uma hora. Poxa. Foi embora. Mano, é uma série esse jogo, tá ligado? A gente está jogando uma série. Um seriado. Bravo 6 para Watcher 1. Em posição no café. Tem dois na mesa às minhas 4 horas. Um do cartel, um iraniano. Bom saber. Qual é a situação? Estão fazendo uma transação. Eletronicamente? Positivo. Estão pagando o cartel por alguma coisa. Vamos descobrir o quê? Seguranças? Vários. Eu dou um jeito neles. Deixa uns pra mim. Copiado. Tô indo até você. Seringa. Veneno? Não letal, só pra deixá-los fora de combate. Coisa da CIA. Bem-vindo ao meu mundo. Usa seringa nos guardas pra gente pegar nosso amigo do cartel. E você? Extração. Me avisa. Entendido. 06, e aí? Estão combinando o horário. Quando eles vão levar? Hoje. Fica aí, vamos descobrir o que é e pra onde vai. Copiado. Relaxa, relaxa. Era uma arminha de brinquedo, galera. Foi mal, foi mal. Fica tranquilo, fica tranquilo. Peraí. Tem dois caras do cartel no fim da ponte. É o visual. Não saca sua arma. Vamos ver se eles se separam. Tá, tem um saindo. Tá vindo até mim. Vou seguir ele. Eu pego outro na ponte. Tô indo. Tá, ela tá aqui, ela vai lá naquele cara, né? Eu tenho que vir nesse aqui, vou dar uma disfarçada. Quer dar um jeito no guarda no canal? Calminho, calminho. Senta aí, senta. Bebeu muito, né? Relaxou, já era relaxou. Pro guarda. A ponte tá limpa. Muito bom. Vem até mim. Watcher 1, a carga é uma pessoa. Um VIP, indo pros Estados Unidos. Quem, John? Major Hassan Ziani. Droga, ele já tá no México, então. Então dá tempo de parar ele. Thank you.
Vamos pegar nosso amigo do cartel e bater um papo. Agora. Se o Hassan chegar perto dos Estados Unidos com um míssil, vai dar merda. Qual é a ordem? Tem muitos guardas com ele. A gente não patrulhou antes. Pode ser que tenha mais guardas. Retroceda! Não dá tempo de ver isso agora, John. Sargento, se afasta daí. Uma distração ia servir. Que caralho usas este... Eu tenho uma solução. Vem até o café, Guess. E aí, Price, como é que você tá, meu parceiro? Mas que merda é essa? Granada de distração. Vai servir. Volta pra Laswell. Vamos acabar com isso. Tá bom. E aí, Marlog, como é que tamo? No final do beco. Eles vão levar ele quando as pessoas entrarem em pânico. É assim que eu vou fazer. Contigo. Tá, vambora, vambora. Boa tarde, Marlogzão. Vambora. Fazendo barulho de três. Guess, eles estão chegando. Pega um que eu pego o outro. Copiado. Guardas derrubados. Tô indo até você, capitão. Não demora. Vou providenciar a extração. Te encontro na ponte. Vou avançar. Ninguém viu nada, hein? Ninguém viu nada, hein? Cala essa boca. Que caralho? Me segue. Tá maluco? Watcher 1, eu tô com ele. Tô indo até você. Copiado. Uau, valeu, Salles, pelo subzão, mano. Fazendo barulho de três. Caraca, o cara Paulo não faz barulho. Guess, eles estão chegando. Pega um que eu pego o outro. Onde? Copiado. Quédate. Guardas derrubados. Tô indo até você, capitão. Só, não demora. Vou providenciar a extração. Te encontro na ponte. Vou avançar. Qual é essa? Isso. Vambora, vambora. Corre todo mundo. Watcher 1, eu tô com ele. Tô indo até você. Copiado. Cartel, atrás da gente. Ah, não dá pra ficar com o peitão aberto, mano. É muita gente. Fazendo barulho de três. Guess, eles estão chegando. Pega um que eu pego o outro. Oh, yeah. Copiado. Guardas derrubados. Tô indo até você, capitão. Não demora. Vou providenciar a extração. O cara já vem correndo a milhão. Te encontro na ponte. Vou avançar. Ele tá com o cara aqui, vai vir chegar os caras ali a milhão. Ó! Me segue. Watcher 1, eu tô com ele. Tô indo até você. Copiado. Capitão! Porra! Não, não, ali os caras atiram em mim, pô, já. Te encontro na ponte. Você viu? Vou avançar. Cala essa boca. Me segue. Não vou fazer nada. Guess, cobertura. Copiado. Watcher 1, eu tô com ele. Tô indo até você. Copiado. Cartel, atrás da gente. Cobertura, sargento. Três para essa parça. Watcher 1, eles estão atirando. Tem três deles no nosso sul. Mano, eu vou pegar o primeiro, abaixar e tentar pegar os outros. Te encontro na ponte. Vou avançar. Vai, galera, corre todo mundo, corre todo mundo, corre todo mundo, corre. Cala essa boca. Vai, vai, me vai, segue. Vai. Vai, vai, vai. Eu tô com ele. Tô indo até você. Copiado. Cartel, atrás da gente. Cobertura, sargento. Watcher 1, eles estão atirando. Tem três deles no nosso sul. Peguei os três. Limpo. Opa, essa relaxa, se liga. Relaxa. Agora se liga. Vai, Gaspa. Levanta ele. Vambora, vambora. Ah, fala dele. Watcher. Hora de ir. Hora de ir. Copiado, tô indo. Hora que você quiser, pô. Põe ele aí. Ótimo trabalho. Ida. Temos que descobrir para onde o Raça tá indo e parar ele. A gente acorda ele e bate um papo. Você acha que ele vai falar? Eu sei como convencer ele. É o Hassan? É o Hassan já? Coronel Vargas. Chefe de estação Laswell. Se você me chamou pelo sobrenome, a coisa deve ser séria. E é. Eu preciso de você, Alejandro. Fala. O cartel de Las Almas vai atravessar um terrorista iraniano pela fronteira. Laswell, terrorista nenhum atravessa a fronteira sul. Eu sei disso, eles também sabem, mas é isso mesmo que eles vão fazer. Eu preciso que separe eles. Quem é o alvo? Major Hassan Ziani. Tá, quando?
essa noite. A gente tem um drone de patrulha. Tô acompanhando. Tem movimentação aí embaixo, Alexandre. Tem imigrantes na água. A guarda da fronteira tá aqui. Os traficantes usam eles pra distração. Podem estar atravessando Hassan agora. Copiado. Onde que tá o FBI? A uma hora daqui. Só tem vocês por enquanto. Espera. Rodolfo, os imigrantes são uma isca. Alvo tá em movimento. Eles devem ter cruzado o rio num barco. Vamos lá descobrir. Boa ideia. Tamo indo, Watcher. Alejandro, não deixe o Hassan cruzar a fronteira. Copiado. Desligo. Se ele cruzar, a gente não tem jurisdição pegar nenhuma. Os brasileiros então que não compraram vamos deixar passagem que passe. Pegaram os brasileiros que compraram passagem da Hub ali, ó. Olha, coronel, ali, ali no norte. É o barco deles. Para aqui. Olhem, escute. Estão levando o Hassan aí rápido. Ainda dá pra pegar eles antes deles cruzarem. Entendido. O muro tá em frente. Se prepara. O cartel de Las Almas junto com o Irã. Essa é nova. E se ele atravessar? Aí a coisa muda. Eita. Escuta, vozes. Tô vendo quatro deles. Desliga a luz. Tô vendo o Hassan. Topo do muro. Aí estaremos. Merda, ele atravessou. Não vamos perder ele. É hora de atacar. Já passou. Toma a escalera. Merda! Vambora. Limpo! Limpo. Watcher, o alvo passou e tá em movimento. Dá volta atrás dele. Coronel, não é uma boa ideia. Vocês não têm autoridade, nem pessoal lá. Eu sei. Fica no pé do FBI e chama a polícia local. Câmbio! Putz, vai dar merda. A polícia americana vai atirar em nós, sendo que a gente é imigrante também armado. Tem visual? Negativo. Ele correu. A gente vai atrás dele. Porra, anda. Mas aí é foda, né, o muro. O muro já tá na cidade, pô. Qual que é a cidade que faz fronteira com... O cartel vai levar ele pra um esconderijo na cidade. Vamos achar ele. Entendido. O Hassan tem mais reforços que a gente. Fica atento. Puta merda. Aí! Sai da porra do meu jardim! Nossa, tá aqui, nossa, tá aqui. Então se retrocedem! Eu vou por aqui. Vamos! Tem alguém lá fora! Ai. Filhos da puta! Por aqui! Aí! Forças espaciais, fica aí dentro! O jardim tá limpo, vamos! A casa na esquina! Lá, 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 lá. Sim, tô vendo. Vamos buscar, vamos buscar, vamos buscar. Tá chegando, hein? Abre, eu te cobro. Sai daqui agora! Cuidado, sargento. A polícia tá chegando. Vem pra cá. Não atira. Civis moram nessas casas e a gente é estranho aqui. Forças especiais! Forças especiais! Puta, quer apanhar também? Larga essa arma. Vai se fuder! Sai pra trás, porra! Tá agora! Bom. Não atira! Fica no atira! Os caras que passaram aqui, pra onde eles foram? Eles foram por ali. Rodolfo, obrigado, vamos obrigado. Lá. Fica tranquilo, obrigado. Ah, tá achando o quê? O Hassan não tá aqui, vamos. Roger, tamo na esquina da Flores, tomadas. O alvo foi por cara, eu tô buscando o cara aqui, eu tô correndo sozinho. Tá copiado, a polícia local tá indo pra aí. Patrulha do céu! Pega eles! Não! Puta que pariu! Tá perdido agora. Aí é foda. Aí é foda. Forças especiais, não. Aqui é a polícia. Watcher. Estamos na esquina da Flores, camaradas. O alvo foi pro oeste, pra um esconderijo. Copiado. A polícia local tá indo pra aí. Oi, gato! Está por aí!
Boiger, nos vê! A fúria do capitão! Cara, como é que eu vou matar esse cara? Eu não consigo ver ele por causa da luz. E vamos! Roger! O alvo foi pro oeste, pra um esconderijo. Copiado. A polícia local tá indo pra aí. Foi mal, Alejandro. Tá bem, Alejandro? Tudo limpo. Maldidoso, né? Limpo. Filha da mãe. Olha, eles foram por aqui. Você tá bem? Tô. Eu tô bem. E você? Tô. Tá tudo bem. Relaxa. Por aqui. Relaxa que tá comigo, chico. Vamos embora, Barão. Hermano Alejandro, que passa, cabrón? Alejandro é rápido. Comigo. O Hassan pode estar sozinho. Por agora. Forças especiais, abaixa! Que merda! Sai da porra da minha casa! Eu não quero te machucar, eu tô procurando alguém. Merda, fica com eles. Da esquerda, o homem que passou por aqui. Pra onde ele foi? Não tô se falando mexe. Com você. Yesenia! Mãos pra cima! Ei! Chico! Não encosta nela, caralho! Chico. Não se mexe, porra! Responde a pergunta! Pra fora! Ele foi pro esconderijo! Qual casa é o esconderijo? Azul, de dois andares, no fim da rua. Vocês conseguiram o que queriam! Vão embora! Oh, os caras estão armados, Vocês deviam pensar em se mudar. Rodolfo, vamos lá. Entendido. É a polícia. A Laswell conseguiu. Largue a porra das armas agora mesmo! Só faz o que ele disse. A gente explica. Entendeu? Vem até mim. Quero ver suas mãos vazias e atrás da cabeça. Eu vou atirar se eu precisar. Relaxa, mano. Sou o Coronel Alejandro Vargas, Forças Especiais. Estamos atrás de um terrorista. Gomes, segura. São os homens dela. É difícil diferenciar vocês dos caras do cartel. Cadê o seu suspeito? Ele deve... Caraca! Tá, mano, esse cara é insano! Porra! Se mexe, vamos! Vem. Ataque quando puder. Mano, Alejandro é rápido. Alejandro é rápido. Se mexe, vamos! Tem mais dois chegando. Ataca quando puder. Caraca, mano, é foda. Ai. Tá, vambora, relaxa. Mexe, vamos! Tem mais dois chegando. Ataca quando puder. Cara, os bichos vêm soco pra rasgar a gente. Pera aí. Deixa eu colocar a luz aqui atrás, chat. Tá pegando um take diferente pra vocês. Uma luz, uma iluminação diferente pra vocês. E eu não tô gostando. Ai. Pronto. Aí. Agora deu uma iluminada... menos diferente do que estava. Pronto.
Que passa, tipo? Se mexe, vamos! Tem mais dois chegando. Ataca quando puder. Vasculha lá dentro. Eu vou cobrir as saídas. Caraca, eu aprendi uma coisa. Tô entrando. E ó a música. Polícia, polícia. Por aqui por enquanto. Mano, tô com medo de entrar na casa. Só tem ninguém aqui. Guillermo! Ha! Ainda bem que eu atirei. Terre o limpo. Nada do Hassan ainda. Entendido. Caraca, a mulher tá com uma M... Nossa! Eu atirei de susto. Deixa eu ver essa MX aqui, qual que é? Fica de olho aí. Sabia. Eu sabia que ia acontecer isso, mano. Passando indo pra última não, porta. Mano. Primeiro andar. Ele pode estar ali. Não tá, não. Nossa, aí. Vamos queimar tudo. Nossa. Você sabe quem eu sou? Você é um terrorista, Benderro. Sou um soldado. Eu tô aqui pra lutar. Não. Deixa ele queimar. Igual o Gorbrani. Aí, tô vendo fumaça. Qual é a situação? Rodolfo! Eu tô entrando agora! Coronel, não. Eu não vou sair dessa. Onde você tá, Rodolfo? Escuta, o Hassan fugiu. Eles levaram ele. Rudy! Tem algo cruzando o Atlântico. É um navio. Ele vai fazer uma entrega. Caraca, mano. Dá muito pra fugir. Levanta, cara. Aguenta aí, irmão. Tô contigo. Cara, olha o fogo desse negócio. Que gráfico, mano.